E é hora de tirar as dúvidas que a gente tem sobre economia, investimentos, enfim, com o Samidana. Você pergunta e eu respondo a pergunta do dia. Com as quedas recentes das bolsas do mundo, é hora de comprar ações ou ainda dá para esperar mais? Essa é uma dúvida muito frequente, mas não existe uma resposta exata. Se alguém está vendendo, obviamente, esse alguém acha que vai cair mais. Se alguém está comprando, acho que vai subir. O que eu posso dizer é que bolsa é longo prazo. Aqui a gente tem um gráfico que compara o CDI, que é o primo irmão da Selic, a taxa média que os bancos trocam dinheiro entre si, contra o Ibovespa. Se você vê no longo prazo, o Ibovespa tende a ganhar. Então a gente vê aqui algumas crises, né? Alguns problemas. De qualquer forma, bolsa precisa ter um perfil adequado e uma exposição adequada. Então, para algumas pessoas, 10%, para outras, 15%, para outras, menos. Então, sempre pense nisso, monte uma carteira de ações. Não esqueça de baixar o aplicativo que é gratuito, da Easy Invest, assim como é gratuita a abertura de conta e a manutenção de conta. Boa sorte e bons investimentos. Investir é Easy, com Samidana. Um apoio de Easy Invest. Valorize seu dinheiro em www.easyinvest.com.br.